Bom dia a todos e todas que estão presentes aqui no nosso auditório das Faculdades Metropolitanas Unidas, que estão conosco também no YouTube, alunos dos cursos de Relações Internacionais e Comércio Exterior, mas também de muitos outros cursos aí presentes, alunos do Direito, alunos da Administração, alunos aí de vários cursos que estão conosco nessa manhã. Hoje, nós vamos ter aí a aula magna com a secretária Marta Suplicy. É uma alegria muito grande recebê-la mais uma vez na nossa instituição. Já participou de uma aula magna anterior remota e, gentilmente, se dispôs a vir novamente. Então, já é a parte das Faculdades Metropolitanas Unidas aqui da nossa casa. Eu passo a palavra para o nosso vice-presidente, professor Manuel Nabais da Furriela, para considerações iniciais. Bom dia a todos. Gostaria de agradecer a presença do público. Também temos estudantes e público em geral nos assistindo à distância. Realmente uma importante oportunidade. E temos algumas questões também relevantes sobre a própria FMU. Daqui a poucos meses, a instituição vai completar 55 anos de atuação no mercado, desde 1968. E, em relação ao curso de Relações Internacionais, eu queria parabenizar a professora Estela, pois o curso tem se destacado pelo índice da Folha de São Paulo, é o segundo melhor curso privado particular de todo o Estado, índice RUFI, pelo guia da faculdade 4 estrelas, e muitas conquistas, demonstração clara que os professores, como, por exemplo, o professor Tiago, que também compõe a mesa conosco, fazem um trabalho muito importante na formação dos nossos estudantes. Queria também parabenizar todos os outros cursos aqui representados, também tão importantes quanto o curso de Relações Internacionais, de muito destaque. Eu falo disso com muito orgulho, pois nem todo mundo sabe, mas eu também sou formado aqui. Então, sou egresso da própria instituição. Imaginem o orgulho, né? Logo depois de ter me formado aqui, me tornar professor. E há 21 anos faço uma carreira. Fui coordenador de curso, do curso de Relações Internacionais, inclusive, que a professora Estela me sucedeu. Diretor da Escola do Direito, que está aqui representado também. Reitor por 5 anos e atualmente também recebi uma nova oportunidade como VP, vice-presidente acadêmico. Então, a FMU ela é muito importante para todos nós, muito importante na formação da sociedade brasileira. Temos aqui também conosco, além da professora Estela, coordenadora do curso de Relações Internacionais, o professor Fernando, diretor da escola a qual o curso de Relações Internacionais responde. O professor Fernando também faz um trabalho muito destacado, muitos projetos, principalmente sociais. A FMU ela é uma instituição de responsabilidade social. Tanto é verdade que, por 3 vezes consecutivas, fomos premiados pela Prefeitura de São Paulo com o selo de Direitos Humanos e Diversidade. Então, uma salva de palmas aqui para essa premiação. E hoje contamos com uma também professora, pesquisadora, política, a ex-prefeita Marta Suplicy. Logo mais a professora Estela vai falar um pouco mais sobre a extensa qualificação. Temos aqui uma das personalidades políticas mais bem formadas de São Paulo, do Brasil, na verdade, mas o que eu gostaria de lembrar aqui brevemente são os importantes projetos desenvolvidos por Marta Suplicy em prol da nossa cidade. Como quando prefeita, a maior parte dos que estavam aqui ou eram muito jovens, ou talvez nem eram nascidos, mas, de qualquer forma, foram projetos transformadores da cidade de São Paulo, projetos sociais. Vocês já devem ter ouvido falar do CEL, daquelas escolas de tempo integral, localizadas por decisão da então prefeita Marta Suplicy nas regiões mais carentes da cidade de São Paulo.
Então, o CEL se tornou, nessas regiões, um referencial de qualidade, um referencial de educação, um grande símbolo para toda aquela região, e também pelos projetos que o CEL desenvolvia, já que a parte educacional, a parte de formação, as aulas, não eram as únicas atividades desenvolvidas pelos CELs. Então, projeto extremamente importante. Na área de transporte, né, a gente tem algumas lembranças no passado, da baixa qualidade, para não falar outra coisa, dos ônibus que circulavam na cidade. Baixo, estou sendo ainda aqui gentil, né, uma frota obsoleta de ônibus. Então, prefeita renovou toda a frota e transformou positivamente vários setores. Eu mencionei aqui a educação, mencionei a questão dos transportes, a mudança da prefeitura para um prédio muito mais adequado, que é o prédio atual, a criação da Secretaria de Relações Internacionais. É, sim, lembro. Temos aqui uma listinha de feitos, de realizações. Por quê? Porque eu acho que a gente tem que reconhecer o que é feito para a cidade. A gente tem que cobrar muito dos políticos, de todo mundo que tem corpo diretivo na nossa cidade, no nosso estado, no nosso país, mas os projetos têm que ser reconhecidos, eles são importantes e eles se tornaram parte da nossa cidade. Então, projetos muito importantes. Também lembrei aqui que, por coincidência, estive com a prefeita, quando ela foi prefeita, representando a FMU, mas estive em outras ocasiões e sempre com impressões interessantes. Lembrava aqui que, uma vez, por coincidência, pegamos o mesmo voo de Brasília para São Paulo. Vim conversando com a senhora não lembra, mas eu lembro. Era muito jovem, viemos conversando. Mas eu vi uma atitude sua, que eu estava até mencionando, né, que as figuras públicas elas têm que dar exemplos para a sociedade. Entrou um senhor idoso e a senhora parou o avião inteiro para que ele pudesse ser o primeiro a entrar e a se sentar. E aí entramos todos os outros. Uma atitude da senhora. Então, serviu de exemplo. A senhora era a personalidade conhecida no voo. Então, eu acho que temos bastante a falar pela sua atuação, mas acho que esses atos simbólicos, atos de gentileza, atos de demonstração de como a gente tem que se comportar, também fazem parte da sua atuação. Então, queria agradecer a presença da ex-prefeita, ex-ministra, ex-senadora e atual secretária aqui na nossa instituição, em nome da FMU, parabenizar a professora Estela por mais essa iniciativa. Uma salva de palmas. Professora Estela, te devolvo a palavra. Muito obrigada, professor Furriella. Eu agora passo a palavra para Mariana Tielli, que hoje está representando o escritório do Itamaraty em São Paulo, do Ministério das Relações Exteriores, nesse nosso evento, porque o Ministério é um grande parceiro nosso, tanto com a Prefeitura, como também ali com o nosso projeto Monuem. Então, passo a palavra aqui, rapidamente, para a Mariana falar sobre o projeto conosco aqui. Bom dia a todos. Primeiramente, gostaria de agradecer o convite da professora Estela para estar aqui hoje. Gostaria muito de também cumprimentar a secretária Marta e congratular pelo trabalho que tem sido feito na gestão dela na secretaria. Eu agradeço muito essa parceria da FMU e também da prefeitura, principalmente no âmbito do trabalho que tem sido feito no Monuem. Então, nesse sentido, também gostaria de cumprimentar o diretor e o coordenador e o vice-presidente da FMU pela parceria. Eu, especificamente no ERESP, eu sou a chefe do setor de promoção comercial e ciência e tecnologia. Mas hoje eu vim em nome da embaixadora Irene, da secretária Mariana Lobato, para falar um pouquinho sobre o Monuem. Esse já vai ser o nono semestre do Monuem. São 14 escolas hoje que estão sendo que estão desenvolvendo os trabalhos, muitos parceiros. A FMU é um parceiro do ERESP já desde o início, há bastante tempo, então é uma parceria bem consolidada. O número de alunos hoje que podem participar desse projeto era impensável quando ele foi elaborado
em 2017, concebida pela embaixadora em 2017. Então, é um trabalho muito legal, que tem sido feito com resultados muito positivos e de longo alcance, né, porque o projeto está... está se mostrando viável nessa etapa de expansão. E essa expansão só é possível, a execução do projeto só é possível com parcerias como a que foi celebrada entre o ERESP e a FMU e a Prefeitura de São Paulo. Então, muito obrigada pelo trabalho que vocês têm feito e muito obrigada pelo convite também de estar participando desse evento hoje. Muito obrigada, Mariana. Para quem não sabe, o projeto Monuem é uma parceria das Faculdades Metropolitanas Unidas, no nosso caso, né, são várias faculdades, com o escritório do Itamaraty, Secretaria Estadual de Educação. Por meio desse projeto, os nossos alunos lecionam uma disciplina eletiva chamada Diplomata Social, em que, no final do semestre, é feita uma... culminância, um debate, uma simulação de uma assembleia da ONU. E ali os alunos não são estudantes, eles representam países, eles representam estados. Eles são o Brasil, os Estados Unidos, China, Botsuana, eles são Nigéria, eles são Nicarágua, enfim, eles são o mundo ali. Nós já participamos, né, com vários temas. Esse semestre eu já passei na nossa escola, foi uma maratona ali em muitas salas falando, mas acho que é muito importante a gente estar presente ali com os alunos, não é? E discutindo sempre temas muito importantes das relações internacionais. Então, no ano passado, uma culminância foi sobre o uso de armas nucleares da guerra da Rússia contra a Ucrânia. Já discutimos educação para mulheres no Afeganistão. Também discutimos, no semestre passado, desenvolvimento sustentável na África e mudanças climáticas. E vamos ver qual vai ser o tema desse semestre. Os alunos ainda não escolheram, né? Um projeto aí coordenado pelo professor Thiago Mattioli, que nos auxilia com esse e outros projetos. Nós também temos o nosso pioneiro agora de mentoria com os nossos alunos do curso de Relações Internacionais. Então, é um projeto que estamos iniciando ali. Temos 6 mentores e teremos 6 mentorados. Entre os mentores egressos do curso de Relações Internacionais, 3 com mestrado, uma delas já com doutorado, e um dos mentores, né, uma egressa nossa, que participou de um projeto nosso, que é o Papo de Internacionalista, em que alunos egressos ali falam sobre mercado de trabalho comigo, que é a Jéssica Sandin. Jéssica Sandin, que era diretora de RH do Nubank e agora é diretora da Netflix, e que quis participar do projeto. É um projeto que, enfim, esse egresso não recebe nada, ele ajuda os outros, né, nessa entrada, nesse ingresso no mercado de trabalho. Então, algo muito bacana aí, que a gente está começando com os alunos e pode ali melhorar. Professor Thiago tem alguns recados também para estar passando, então peço, por favor, que o professor Thiago passe os recados para que eu possa fazer a apresentação aqui da nossa secretária Marta Suplicy. Obrigado, professor Estela. É uma honra estar aqui na presença da secretária Marta Suplicy. Vale mencionar que o curso de RI da FMU é um dos poucos cursos no Estado de São Paulo que tem uma disciplina na grade de paradiplomacia, então essa aula é uma aula obrigatória para os nossos alunos. Eu sou professor de paradiplomacia e, como a professora Estela colocou, a gente tem vários projetos. Então, desde o dia de ontem até o dia 22, nós estamos com as inscrições abertas para todos eles. Então, além do Monuem, que é essa disciplina eletiva no ensino médio, nós temos o NESP, o nosso Núcleo de Estudo e Pesquisa em Relações Internacionais, que discutirá a questão do continente africano, e vocês podem, então, se inscrever para ajudar a fazer esses debates. Nós temos o MUM e o ParlaMUM. O MUM, o professor Firrella conhece muito bem, foi na época dele que foi criado, que é a nossa simulação de organizações internacionais, então ajudem a construir os comitês e os temas. Mas temos o ParlaMUM, que está em seu segundo ano. Então, além de ter uma negociação internacional, o ParlaMUM oferece uma discussão sobre os congressos nacionais. Nesse semestre, vamos pegar o Congresso Nacional Português e falaremos sobre migração. Então, quem quiser construir o ParlaMUM, por favor, também participe. E temos ainda o RI na Ponta da Língua, que é uma oficina em que alunos que sabem algum idioma estrangeiro ajudam os outros colegas a desenvolver competências nesses idiomas. Então, se vocês têm competências em idiomas, por favor,
se inscrevam e ajudem os seus colegas. Então, percebam que o curso de RI, assim como os cursos da EXA como um todo, tem uma série de projetos de extensão, uma série de eventos que fazem com que as competências sejam desenvolvidas não só em sala de aula, mas também fora de sala de aula, aumentando a empregabilidade e permitindo que vocês se formem enquanto seres humanos, mas também enquanto profissionais gabaritados. Então, olhem os seus e-mails, tem lá todos os links, os editais, se inscrevam, façam parte dos projetos, porque a faculdade também se constrói pela participação de vocês. Muito obrigado. Obrigada, professor Tiago. Importante dizer que todos os nossos projetos de extensão na FMU, eles estão sempre relacionados a um ODS, né? Não é à toa que nós estamos aqui com a secretária Marta Suplicy, que criou a virada dos ODS e que partilha valores ali ligados aos direitos humanos, como o professor Manuel Furriella colocou muito bem aqui com a nossa instituição. Aproveito agora para apresentar formalmente a nossa palestrante de hoje, Marta Suplicy, que é psicóloga pela PUC, com pós-graduação em Stanford e mestrado na Universidade Estadual de Michigan, psicanalista da Sociedade Brasileira de Psicanálise, foi deputada federal, prefeita da cidade de São Paulo, capitaneou nesse período projetos importantíssimos, como o nosso vice-presidente Furriella colocou, não é? A questão dos CELs, a reforma do mercado municipal. A gente não para de lembrar projetos capitaneados ali pela senhora na prefeitura, e é uma alegria muito grande. Foi ministra do Turismo, do ministra da Cultura, senadora da República pelo Estado de São Paulo, atualmente é secretária municipal de Relações Internacionais, como o professor Furriella colocou, foi a criadora dessa secretaria, e é uma alegria, uma honra muito grande recebê-la hoje na nossa instituição. Então, peço uma salva de palmas para a secretária e passo a palavra para ela. Bem, bom dia a todos. Desculpem a voz, que eu ainda estou num jet lag japonês. Não é fácil, viu? É punk. Mas eu não ia faltar aqui. Então, estou aqui meio gripada, não estou. Estou sem voz. Mas com muita vontade de estar novamente com vocês. Agradeço novamente, Stella, o convite para repetir a dose da aula magna aqui. É um prazer sempre estar com gente muito moça. E também encaro essa oportunidade como uma prestação de contas, porque eu vim aqui, falei, né? E agora contar um pouco o que a gente já conseguiu fazer. Nós somos um contingente de não mais que 60 servidores públicos, né, qualificados, que dão sangue na secretaria, e que nós chamamos internamente de diplomacia aplicada, que eles gostam de coisa concreta. Diplomata é mais habilidoso, mas na nossa secretaria eu brinco muito que gosto de concretude, o que nós conseguimos fazer, o que vai acontecer de fato, né? A diplomacia aplicada é aquela que busca resultados sensíveis, palpáveis, concretos, sobre a qualidade de vida das moradoras e dos moradores da cidade de São Paulo. E esse contato nas universidades também é muito bom. Eu fico triste que nunca dá tempo de ficar fazendo pergunta, mas pelo menos a possibilidade de estar junto, falar o que a gente está fazendo, sempre propicia, se não comigo, outras discussões com seus professores, né? E agora, esse momento que eu estou vindo aqui é um momento complicado para o mundo, né? Complexo, de globalização, há uma guerra, né, no território europeu, é um aumento de tensão entre as potências militares no mundo, até umas falas, uns comportamentos que a gente olhando parecem um pouco ultrapassados, quando você vê tanque, vê soldado, vê coisas que a gente pensou que já estariam para o passado, mas estão lá presentes, ativas, né? E até discurso de Guerra Fria, que também com ameaça de guerra nuclear, coisa que a gente pensou que não íamos mais viver isso. Aliás, mudando de assunto, eu estava lendo um livro do Stephen Hawking, e ele estava falando dos perigos, né? Que provavelmente, se nada mudar, daqui, esse livro é antigo, tem 10 anos, mas eu li agora, e que daqui nada mudar, nós temos que começar a pensar que planeta nós vamos mudar. Ele não falou brincando,
falou para a gente, nós temos que planejar, porque se a gente continuar a se portar como nós estamos nos portando, dizimando, e eu agora falo da floresta, que essa tristeza, né? Hoje eu li de novo que de novo aumentou o desmatamento, parece que a gente não consegue controlar esses os ilegais que deflorestam a nossa floresta, que tem 20% da água do planeta, e nesse livro menciona algumas coisas interessantes, como, por exemplo, 20% da água do mundo está na floresta amazônica, que se recicla e essa água vai, né? Então, nós estamos brincando com o planeta. O que foi escrito 10 anos atrás, provavelmente vai acontecer, não na nossa geração, nem dos nossos netos, mas vai acontecer. Nós vamos acabar com o planeta. E depois, já espero que aí a gente já... Porque eu não tenho nenhuma convicção que nós vamos melhorar tanto assim para poder permanecer. Bom, sempre tem uma esperança, né? Mas o jeito que vai é difícil, né? E, então, nós temos que pensar que depois de 4 anos que nós vivemos como párias no mundo, e aqui eu posso dar o meu testemunho como secretária internacional de São Paulo, São Paulo nunca se posicionou com o governo central nesses 4 anos do governo Bolsonaro, porque seria, não seria adequado, mas nós pagamos o custo do governo da União ser um governo do jeito que foi, um governo que não protegeu a Amazônia, muito contrário, incentivou a ilegalidade na Amazônia e se uniu aos países de extrema direita no mundo. Então, agora nós estamos recuperando, né? E outro dia, numa conferência internacional, uma das pessoas levantou e falou uma coisa assim que me tocou, falou assim, que era muito bom nos vi lá presentes, né? Brasil is back. E eu fiquei muito contente. Brasil está de volta, é verdade. Agora vamos começar a fazer o que tem que ser feito, não só com a população, mas também e principalmente nós que estamos falando aqui internacionalmente da nossa floresta. Porque se vocês forem pensar o que é mais importante no Brasil, nós temos um povo forte, um povo trabalhador, um povo determinado, mas para o mundo, mais importante do que qualquer povo que nós tenhamos é a floresta amazônica. Essa é a nossa grande força, presença no mundo, e eu acho que está certo, porque sem a nossa floresta não tem mundo, isso todas as pesquisas já indicaram. Sem floresta amazônica, o mundo não respira. Então, a importância dessa preservação e a importância enorme do Brasil no tabuleiro mundial, principalmente pela nossa floresta. Aqui, aliás, tem um livro que eu estou lendo que eu vou recomendar para vocês, chama Arrabalde, do João Moreira Salles, onde ele fala da destruição da floresta como começou, né? Foram em governos de décadas atrás, onde não se fazia isso por maldade, era exatamente o contrário. Se falava das nossas fronteiras todas ameaçadas, então nós tínhamos que derrubar a floresta e pôr gente para tomar conta da floresta, do que ficava da floresta. E isso foi um desastre de perda de mata amazônica, mas nós temos ainda um espaço gigantesco para a preservação da Amazônia, que agora eu acho que nós estamos muito mais ligados nisso, né? Bom, mas queria também falar para vocês que São Paulo, eu adoro falar essa frase, porque eu acredito muito nela, São Paulo é vanguarda. E tudo que acontece em São Paulo e dá certo, olha, seja na política, seja na música, seja na cultura, em todas as áreas, não especificamente, o resto do Brasil admira e muitas vezes tentam também fazer, tá? Nós abrimos portas. Isso é muito importante, como para quem é paulistano, para quem é paulista, para quem mora aqui, saber que tudo que você fizer e de relevância vai ter uma relevância nacional. Tem que ficar muito atento. Até as notícias ruins, viu? Acontece em São Paulo, está lá no noticiário da noite, né? Mas São Paulo, ele tem uma coisa boa para o nosso tema. São Paulo também se afirma na paradiplomacia, que é a diplomacia entre os entes subnacionais, que são
os municípios, né? E São Paulo é muito forte nisso, sendo a cidade mais forte do Brasil. E isso é tudo uma ciência, uma arte, porque essa é uma combinação de informação, percepção, e é algo que torna cidades, que já são, se você for pensar hoje, quando você pensa no mundo, as cidades são o ente mais forte, porque, além de ser onde as pessoas vivem, é onde as pessoas querem ir morar, se já não vivem lá, e são os lugares que hoje têm uma paradiplomacia, como se chama, de entes subnacionais, extremamente de troca de experiências, até, às vezes, de recursos também. E, então, essa é uma área que, talvez, há mais anos, mais décadas atrás, não ficasse tão visível essa importância. Mas hoje, eu ia falar uma palavra que não combina, mas vai escapulir. A cidade é muito encherida. A gente entra em tudo. Tudo que é importante, a cidade tem hoje condição de entrar e pôr o dedinho, né? Mas, pelo artigo 18 da Constituição da República de 1988, os municípios são autônomos para praticar diplomacia municipal. É engraçado, se você for pensar, até pouquinho tempo atrás, nós não podíamos fazer contatos internacionais, diplomacia desse tipo, né? E essas atividades são feitas pela nossa secretaria, que eu estou à frente agora, que é a Secretaria de Relações Internacionais, que tem a do Estado, tem do município. As cidades não podem, entretanto, segundo a condição, porque nós temos limite, firmar tratados, não podemos fazer convenções, e atos internacionais, que tudo isso tem que passar pelo Congresso Nacional. Quer dizer, fazer nós podemos, mas tem que ser aprovado no Congresso Nacional, né? Não podem falar em nome do governo federal perante entes internacionais, o que não impede de nos posicionarmos contra omissões e negacionismos, como a gente vem se fazendo nos últimos 4 anos. Esses últimos 4 anos, onde, da minha experiência, foi bem desagradável, porque nós viramos páreas internacionais, mas cada oportunidade internacional que a gente tinha para se colocar, nós falávamos nossa posição, que São Paulo não compatua com o governo nacional, São Paulo é a favor da proteção da Amazônia, São Paulo e tudo mais aquilo que vocês sabem que o governo que antecedeu fazia, que nós achávamos que não era bom para o país e que nos tornou realmente... ficou difícil, entende, o contato como brasileira, representando o Brasil, de fazer esses contatos internacionais. Vocês não sabem que delícia que foi a mudança. Quando mudou a presidência, tapete vermelho novamente para o Brasil. Não estou brincando quando eu disse que o primeiro lugar que eu fui foi Brasil is back. Back por quê? Porque nós somos Brasil? Não, acho que principalmente porque nós temos a Amazônia. Não tem nenhuma dúvida, não adianta tapar o sol com a peneira, né? O mundo inteiro olha para nós com holofote por causa disso, né? Quer dizer, nós temos muitos meios legais para nos posicionarmos, para declarar a guerra ou celebrar a paz. Quer dizer, nós não temos muitos meios legais, quer dizer, não temos nenhum. A gente pode agitar, podemos falar, temos autonomia para nos posicionar. Agora, nós não podemos declarar nada. Legislar sobre o comércio exterior é outra característica que, do ponto de vista constitucional, a gente não pode incorporar. Mas não desanimem, não, porque o poder de uma secretaria internacional, se bem representada no Congresso Nacional, tem peso. Tem peso para quê? Para fazer lei. Não precisa estar lá para fazer lei. Você pode levar algo que foi elaborado, um deputado apresenta, um senador apresenta, e a gente tem peso. O peso de uma secretaria internacional de um estado, de uma cidade como São Paulo, tem muito peso no Congresso Nacional. A nossa estratégia aqui em São Paulo, na prefeitura, tem sido de unir nossa cidade às redes globais que aproximam entre si as cidades mais modernas no mundo, participar ativamente da contribuição e captar oportunidade e recurso. Quer dizer, quando eu deixei claro os limites que nós temos, né, que são bastante. E aí, como que foi o que foi, eu diria, criado pelas cidades
porque não é só São Paulo que tem esses limites que eu estou falando. Nenhuma cidade pode declarar guerra, nenhuma cidade pode fazer mil coisas, né, que uma nação pode. Foi da gente criar as redes internacionais, que são importantíssimas, né? Hoje nós temos inúmeras redes internacionais. Nós escolhemos umas 4 as mais importantes para participar ativamente, e aí tem muita troca de experiência, tem muita forma de interagir no mundo através dessas redes, né? E tem sido um privilégio meu poder servir a população de São Paulo em tantas instâncias, como foi mencionado, né? Mas nessa trajetória eu tenho procurado muito sempre privilegiar as questões sociais, né? Que são o meu motivo de ter entrado na política, mas principalmente a emancipação da mulher. O papel da mulher na nossa sociedade. Aliás, eu acho que está interessante o momento, porque acho que chegou um momento que nós estamos na transição, que a gente já sabe dos direitos, já tem conquistados em lei, mas nós não temos ainda. Quando tem o empoderamento, a gente não sabe bem ainda como fazer, e os homens não sabem como ainda se relacionar com o empoderamento. Aí vocês podem pensar, todo mundo já sabe que uma mulher empoderada, você não vai lá brigar com ela, né? Não, não sabe. Então, principalmente em situações de escritório, de comércio, não sabe, né? A questão do assédio ainda é violentíssima, né? E isso nós vamos ter que lidar ainda bastante tempo até que mude essa experiência, né? E por isso a gente tem aí, sabe que para mudar uma cultura, principalmente a cultura de divisão de trabalho doméstico, todas essas questões, isso vai demorar mais tempo. Nos casais jovens, eu já acho que o trabalho doméstico já é mais dividido. Mas a própria questão da maternidade, tem uma hora que ela põe uma âncora na mulher, né? Que, querendo ou não, ela tem que cuidar ali de um bebê que ela amamenta, que ela cuida. E que ela quer cuidar, além do que, né? Então, isso é algo, eu ia dizer que nós não resolvemos, mas eu não acho que nós vamos resolver tão cedo, a não ser quando a mulher não parir mais. Aí vai mudar. Mas isso não sei se vai acontecer um dia. Talvez aconteça, não acho impossível, né? Porque já pode acontecer. Mas não parece que vai acontecer nas próximas décadas, né? Agora, o dever compartilhado, isso é algo que está muito forte. Hoje, apesar que eu sei que tem alguns lares ainda, que tem aquele monte de prato na cozinha e tal, e a mãe chama a filha para ajudar a lavar, enxaguar e tal, e o menino fala, eu estou indo andar de bicicleta. É isso. Tem. A gente pode achar que não tem, mas tem. E a mãe nem adianta gritar, porque ele não vai voltar, porque ele vai andar de bicicleta, porque ele vê o exemplo do pai que fica vendo televisão enquanto a mãe lava a louça. Então, isso depende muito da geração de vocês mudar, que já está mudando, como eu falei. Mas é sempre uma briga com o passado que você traz das suas casas, onde não era assim. Vocês são ainda de uma geração que o pai não vai lavar a louça, mas, na sua geração, vocês já têm que lavar a louça. Então, sabe por quê? Porque a mulher não nasce com desejo de lavar a louça. Você nasceu? Não. Pois é, a gente não nasce. Definitivamente não, e é uma luta. Se pedíssemos para as meninas falarem, mas eu gostaria que os rapazes falassem que eu lavo em casa, para a gente pensar que essa luta já está em parte, né? Vamos fazer o teste? Quem lava a louça em casa? Meninos só. Rapazes, vocês lavam ou estão fazendo uma média com a gente? Lavam, olha, tem bastante, viu? Que parabéns, bom. Parabéns. Você vê como está mudando? Mais duas gerações a gente chega lá. Bacana mesmo, né? Mas você vê, está mudando, gente. Agora, eu vou falar de umas leis que acabaram de sair para mulher, que são boas, mas tem uma coisa que a gente sabe. Lei não muda comportamento, entendam isso. Não muda. A cultura tem que trabalhar. É um caldo cultural que a gente recebeu dos nossos antepassados, que tem que passa num filtro, apanha para danar, até melhorar, e aí é incorporado. Então, não adianta. Agora, se não adianta fazer lei, adianta, claro que adianta. Se não tivesse lei de Maria da Penha, estaria pior, né? Então, a gente acha importante, né? Então, mas temos...
Por exemplo, eu achei incrível que tentaram solapar aquele projeto dos absorventes íntimos, né? Que não devia distribuir absorvente íntimo. Quando a gente sabe, nas escolas, muitas meninas perdem a semana inteira de aula porque não tem como lidar com uma menstruação. E o vergonha de sair um pouco de sangue na perna, nunca mais ela volta na escola, né, de vergonha. Então, isso é a mulher... Eu acho que não tem nenhuma mulher que não entendesse o porquê desse projeto. Mas, graças a Deus, depois de proibirem, voltou. Agora vai ter distribuição grátis de absorvente. Mas você veja, nós estamos em 2023, olha o tempo que demorou, né? Também foi anunciada uma legislação agora que pretende estabelecer multas pesadas, ai, essa eu adorei, para as empresas que discriminarem as mulheres com pagamento de salários menores do que os dos homens na mesma função. Eu não estou lembrando quanto... Até hoje, de novo, saiu uma notícia sobre isso. Acho que é 10 vezes o maior salário da empresa que ele tem que pagar, de multa, se descobre essa disparidade. Porque não tem cabimento, gente. Você estudou, às vezes estudou, foi colega de banco do cara, né? Primeiro, ele já teve antecipação, já foi ele que entrou antes, porque ele, ó, mas você entrou meses depois, porque precisavam de alguém, só tinha você, aí foi. E, de repente, você descobre que ele ganha muito mais, e qualquer coisa de promoção, ele vai ser promovido e você não fica lá olhando. Então, parece que eu estou exagerando por ser mulher, mas não estou exagerando, não, porque por ser mulher eu também... Eu passei também por muitas situações de discriminação por ser mulher. Então, isso é algo que a gente aprende a lidar, mas a gente tem que aprender, além de lidar, espernear, porque isso não pode mais ser aceito, né? Agora, nos últimos dias, o Congresso contribuiu com a aprovação de uma lei que criminaliza o assédio sexual em escola e na administração pública, com penas de até 5 anos de prisão para os assediadores. É triste, né? Mas, na verdade, o que a gente está vendo é que, se você não põe uma pena, uma multa, não vinga, né? Quer dizer, a pessoa acha que aquele ser que está ali, ou porque trabalha para ele, ou porque foi com vestido mais curto, ele tem direito a assediar. Quer dizer, então, isso, essa percepção... não pode mais ser tolerada, e agora ter passado essa lei que vai dar uma pena realmente que vai doer, eu acho que vai melhorar a situação, né? E as delegacias da mulher vão passar a funcionar 24 horas por dia. Isso eu acho importantíssimo, porque não adianta pôr todas as leis, você vai dar queixa, tá a delegacia fechada, né? Então, como a gente percebe, a luta das mulheres não para nunca. No Brasil, iniciamos um momento de resgate de direitos e uma chance histórica para novas conquistas. Gozado, isso não está aqui, mas eu lembrei. Quando eu comecei o TV Mulher, foi em 1980. Olha, faz 90, né? Faz mais de 30 anos. O que eu vou falar parece que não é de verdade, porque mesmo passando 30 anos, nunca existe isso. Mas eu lembro que uma vez eu li uma carta, que era do Nordeste, e a mulher dizia, eu estou gostando muito das coisas que a senhora está falando. Só que uma coisa foi que eu mais gostei, que eu não preciso mais servir a comida e ir para a cozinha, eu posso sentar junto. Quando eu li isso, eu pensei, onde existe isso, né? Existe. E o Brasil, quando eu fiz o TV Mulher, para mim foi a maior escola do que é o Brasil. Porque se você é paulistana, vai numa universidade, convive com pessoas que são parecidas com você, pensam parecido, você não tem ideia do atraso que é a cabeça da mulher e do homem ainda, né? Eu estou falando de muito tempo atrás que isso que eu contei aconteceu, e eu também aprendi como lidar, porque eu lembro que tinha uma mulher que mandou também uma carta que tinha... que era horrível, eu tinha com o marido, tinha brigado, cortado a orelha dela e tal, e eu dei várias instruções de como fazer e tal. E depois recebi uma outra carta dizendo assim, você está louca, ela não mora aí em São Paulo, aqui não tem nada disso, se ela for fazer esse enfrentamento, ele vai cortar outra orelha. Bom, eu acho que não precisa ser no Norte, Nordeste, como eram essas cartas. Aqui, toda hora a gente está vendo, eu estou lendo, acompanhando os índices de feminicídio, gente... Mas é impressionante, quando você acha que já ultrapassamos essa barreira,
principalmente um feminicídio não é de uma mulher que eu vi na rua e eu mato, não é disso. Feminicídio é quando tem uma relação. A mulher quer sair, geralmente, não quer mais a relação, ou falou alguma coisa que não convém, ou brigou, e mata a mulher. Né? E eu acredito que os índices têm permanecido muito altos, né? Eu não sei se é porque as mulheres também estão mais autônomas, então estão mais com mais coragem de fazer um enfrentamento, porque se eu tenho minha profissão e eu ganho bem, fica você aí fazendo essas má educações que eu vou embora. Antigamente, ela não tinha essa possibilidade, né? Até voltar para a casa dos pais, muitas vezes não dava certo, era mal recebido e tal. Mas melhorou, mas... é enorme o problema ainda. A gente não pode ficar tranquilo, achado que melhorou e vai continuar melhorando. Não vai continuar melhorando se a gente não se portar diferente. Principalmente, e eu estou vendo também que tem bastante menino aqui que eu acho ótimo, um menino que lava prato, que até levantou a mão. Né? Tem uma coisa que vai precisar mais coragem do que lavar prato. É quando você estiver num grupinho e alguém falar alguma coisa muito, muito, muito equivocada, né? Muito errada sobre uma mulher, seja uma mulher trans, seja um LGBT, seja uma mulher que não seja trans, seja uma mulher que pôs a saia curta ou que está dando para não sei quem. Então, essas coisas, a gente tem que aprender a pôr limite. É super chato, eu sei. Você vai ficar a chata do pedaço, você vai ficar o cara desagradável nas conversas. Mas, se a gente não fizer isso na nossa intimidade, isso fica como normal, banaliza. Tudo que você na intimidade fala, que é uma feiura, mas é na intimidade, mas pode ter certeza que uma hora escapa no público, né? Ou então na tua relação privada, que é pior ainda, porque ali vai ter uma consequência muito mais grave, né? Bom, então, no exercício das minhas funções públicas, eu sempre tento reiterar, deixar claro, o estabelecimento de direitos para as mulheres são parte intrínseca do meu trabalho. Eu posso até ir além, né? Não é só do trabalho, é da minha vida toda dedicada a isso, né? Do empoderamento feminino, né? Mas, nos meus contatos internacionais, felizmente, esse aspecto da minha vida pública é bastante conhecido. Eu tenho ficado surpresa que as pessoas sabem dessa atuação. Avalio que isso abre portas, não para mim exclusivamente, mas para todas nós, no sentido de incluir nas agendas internacionais de interesse de São Paulo a questão dos direitos das mulheres. Teve já algumas reuniões, principalmente uma, onde estava se colocando a questão de direitos, né, das mulheres, não era das mulheres, era outro tipo de coisa de direito, e que eu tive que levantar a mão para dizer, vocês não estão colocando a questão de gênero, né? E agora eu digo já outra coisa, no Brasil principalmente, no Brasil é gênero e raça, né? Na América Latina é diferente, o problema de raça não é um problema como é no Brasil. No problema é uma questão de racismo estrutural. Se você não discute gênero com raça, você não está discutindo corretamente a questão. Né? As pessoas entendem, só que elas tinham esquecido. É impressionante, porque são coisas tão fundamentais que tem que estar em toda a discussão sobre mulher. Né? Bom, quando eu fui prefeita, eu... sempre falei muito sobre, quando viajando também, né, nos debates que a gente tinha nas cidades, qualidade de vida da população, sustentabilidade ambiental, social, uso de tecnologia, busca por inovação, respeito aos direitos de liberdade individual, de cidadania, cooperação. E, naquela época, né, a formação da rede 10 de cidades, uma das primeiras iniciativas interligando diplomaticamente grandes centros urbanos para enfrentar pela reflexão conjunta as suas maiores questões, estava começando. E aí,
Eu acho que era prefeita, devia ser prefeita nessa época, percebi que São Paulo, ao participar organicamente do debate global, poderia contribuir com as soluções que fossem encontradas por outras cidades, aprender com as alternativas já praticadas por outras metrópoles e assimilar melhor as ideias e ter ideia do que a gente estava fazendo comparado com outras cidades, né? Foi assim que, nessa época, foi 2001, olha como já faz 20 anos, né? que eu criei como prefeita a Secretaria de Relações Internacionais, que não tinha em São Paulo, e que é fundamental para que a cidade... Você não pode ter a maior cidade brasileira, a quarta do mundo, né? E a maior fora da Ásia, que não se relaciona com o planeta, gente, né? Então, isso foi recente, foi 2001, mais ou menos recente, né? Que antes disso era um órgão de era uma assessoria pequenininha do prefeito, né? Hoje, 22 anos depois, nós temos um indiscutível destaque em relações diplomáticas na nossa cidade, né? Atua por meio de acordos bilaterais, multilaterais, junto a diversos governos locais, também governos estrangeiros. E eu, por lei, eu acredito que para nossa plateia, as atribuições da secretaria que agora eu estou liderando enquadram o estabelecimento de contatos e parcerias com organismos internacionais variados. Quer dizer, nós temos que, é uma das funções da nossa secretaria, é nossa responsabilidade também assessorar o prefeito Ricardo Nunes em contatos internacionais com governos, entidades públicas, entidades privadas, quando ele recebe alguém de fora. A nossa responsabilidade, por exemplo, chegam muitos convites para o prefeito de São Paulo, é nossa responsabilidade avaliar se é necessário o prefeito ir ou se ele pode mandar um representante da cidade. Uma das coisas que eu decidi na nossa secretaria é onde nós formos convidados, nós vamos. São Paulo não estará ausente. Seja onde for, São Paulo estará presente. Muitas vezes não vai ser o prefeito, porque prefeito é muito difícil de poder largar a cidade. Eu mesma, por exemplo, agora eu tinha um evento importante para o prefeito, né? Mas essa é a época das chuvas. Vocês não sabem o mico que eu paguei quando o prefeito. Quando eu saí, porque era um evento importante que eu fui, quando voltei tinha chovido, o meu vice era o Hélio Bicudo, super preparado, ele não fez nada diferente durante a enchente do que eu teria feito, mas a prefeita está passeando na Europa, e a cidade sob água, né? Então, é muito difícil, por exemplo, esse evento era importante para o prefeito ir, mas politicamente não dava. E pior é que não dava mesmo, gente, você viu o que aconteceu em São Paulo. A cidade não está preparada para essa chuvarada. Não há nada diferente que ele pudesse ter feito. Mas não adianta. O prefeito tem que estar, tem que ir na enchente, tem que ver. É função de prefeito, né? Então, para isso existe também a Secretaria Internacional. Vai a secretaria, vou eu. Então, vou eu nessas horas onde o prefeito não pode comparecer, né? Nós também, o que mais nós fazemos além dessa... Temos atribuições de estabelecer, manter relações e parcerias com organismos multilaterais, que são inúmeros, organizações não governamentais internacionais, que também são inúmeras, fundações, representantes diplomáticos também, né? Quando chega um novo cônsul em São Paulo, ele quer prestar respeitos ao prefeito, então quer marcar uma hora. Mas são mais de 50 consulados em São Paulo. O prefeito não tem essa disponibilidade sempre, né? Então, é a secretaria que recebe o cônsul, né? Na maioria das vezes, não em todas as vezes, né? E também nós temos as cidades irmãs de São Paulo. Por exemplo, Milão é uma cidade irmã de São Paulo. Então, nós temos uma relação toda especial com Milão e com outras cidades que são irmãs nossas. Nós também fornecemos suporte técnico aos órgãos da administração direta e indireta do município de São Paulo em contatos internacionais, bem como no desenvolvimento e elaboração de convênios e projetos de cooperação internacional. Então, por exemplo, se alguma secretaria nossa quer entrar em contato com um determinado tipo de assunto, a nossa secretaria faz a pesquisa internacional, quem tem melhores posições para poder fornecer informação, fazer troca e tal,
E a gente, arrumamos os contatos, as visitas, fazemos todo esse trâmite para a secretaria. Funciona bastante bem. E, desde o momento inicial das nossas atividades, a gente multiplicou as relações de São Paulo com o mundo. Ao longo desses 22 anos, nós participamos da assinatura de importantes acordos de financiamento a fundo perdido, de investimentos com instituições multilaterais, como o Banco Mundial, o Banco Interamericano de Desenvolvimento e a Habitat, ONU. Nós temos vários acordos, convenções, inclusive de recursos para a cidade. Pessoalmente, eu tive agora, como eu mencionei, em Tóquio, para incluir São Paulo entre as metrópoles participantes, que lá em Tóquio era um encontro importante, porque foi o fundamento da Global City Network for Sustainability, órgão de cooperação com foco no desenvolvimento social e ambiental sustentável. Quantas vezes eu vejo o tamanho da distância de você fala, ai meu Deus, eu gosto, eu sou uma pessoa que gosta de viajar, mas quando você vê alguns temas que as cidades que vão estar presentes, São Paulo não pode deixar de ir. Então, eu tenho isso muito claro. Em todos os convites internacionais, se não vai o prefeito, que é sempre o principal por aí, posso ir, houver alguém da equipe. Nós somos representados, né? E esse Global City era muito importante, porque estariam as cidades mais fortes do mundo, e São Paulo é a maior, então a gente tinha que estar também. Somente nesse ano de 23, para entendermos a dimensão atual das relações internacionais da nossa cidade, nós vamos realizar, no segundo semestre, agora, em novembro, a terceira exposição internacional da consciência negra. Eu não sei se vocês foram, alguém daqui foi nesse ano que passou na Expo? Teve alguém que foi na Expo da consciência negra? Ninguém. Então, agora, professora, nós temos que fazer um convite mais firme para que eles possam ir, porque é uma exposição com personalidades nacionais e internacionais consagrados por sua luta contra o racismo, né? A primeira edição, que foi no ano passado, teve uma repercussão muito boa, teve mais de 15 mil visitantes. E aqui, por que a gente faz isso? Porque é uma diplomacia de igualdade entre cidadãs e cidadãos de todas as raças, gêneros e classes sociais. E nós sabemos o que isso significa para manter a sustentabilidade social, né? E nós também, além dessa Expo, que ela é muito interessante em termos de discutir a questão do negro no mundo, trazer as grandes personalidades, os grandes escritores, os grandes pensadores negros do mundo, é uma oportunidade única, né? Nesse ano, nós vamos também sediar, no segundo semestre, a Assembleia Geral da União de Cidades Capitais Ibero-Americanas, que chama, a sigla é UCSI. Essa é uma entidade forte, né, só das cidades capitais ibero-americanas. E também vamos ter um encontro da rede Mercosidades, com representantes das capitais dos países. Aí são só os países do Mercosul que virão, né? E acabamos de obter o privilégio, que é um privilégio que todas as cidades correm atrás, né, de sediar em 2024 a reunião anual da rede ICLEI, que é Governos Locais para a Sustentabilidade. Essa é a rede mais forte. Como eu dizia, uma das coisas fortes para quem é cidade é você pertencer a redes fortes. Por quê? Porque é onde as grandes experiências são trocadas e os grandes caminhos para obter recursos são abertos. E a gente ter conseguido a presença do ICLEI foi a semana passada, que eles estiveram aqui, e a gente fechou com a anuência do prefeito também, porque eles vão, mas a cidade tem que dar uma plataforma de recurso para que possa também ajudar a acontecer. E é uma briga danada, porque vem mais de 100 países, né? Então, é bom não só para essa troca, mas é bom para os hotéis da cidade, os restaurantes da cidade, como uma Fórmula 1, você ter dinâmica na cidade, né? Então, nós conseguimos. E antes de todos esses eventos, agora em junho, nós vamos realizar pelo segundo ano a virada ODS, Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, que eu queria convidar todos vocês.
Essa virada a gente já fez a primeiro ano passado, também foram mais de 15 mil pessoas, onde nós colocamos os 17 itens da virada das ODS e explicamos à população. E aí tem muita palestra, muito entretenimento, muita coisa. É muito bom para os estudantes irem, para se conectarem com o que está acontecendo no mundo, porque também vem muita gente de fora, né? E a ideia é popularizar e massificar as 17 ODS, que são, dá um exemplo, igualdade racial, papel da mulher, são nada que vocês não conheçam, e parte delas vocês já praticam, só que a gente não sabe que faz parte das ODS, que fazem parte da agenda da ONU, agenda 2030, para salvar o planeta. Né? E já foi, isso já foi reconhecido como a maior agenda do mundo no gênero. Né? Nesse ponto, para mostrar a vocês cada uma dessas ODS, enquanto eu tomo um gole d'água, só que eu não tenho mais água. Não passa aqui mesmo. Mais um. Eu gostaria que vocês assistissem um vídeo curtinho, bastante informativo a respeito das ODS. Pode passar? Mas não foi combinado direito. Não. O Marco falou que não está com ele. O Marco da secretaria falou que não. Fez o quê? Recebi um recadinho que o Marco da Secretaria disse que não trouxe. Está ótimo. Bom, o que a gente ia passar? Era um vídeo das ODS, mas que vai mandar depois, espero que vocês vejam. Né? Por quê? Porque quando a gente fica falando ODS, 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 que é uma fala do milênio, né? Uma fala desse século também, né? Do século XXI. Mas, para minha surpresa, a gente, quando projeta o ODS, a gente se reconhece. A gente já faz um monte de coisa que a gente tem que fazer para tá na agenda ODS. Né? Então, vou dar um exemplo até concreto. O prefeito Ricardo Nunes, ele é muito ligado nas ODS. Então, ele falou que vai cumprir cada coisa, de cada quadradinho, vai ter pelo menos uma coisa acontecendo em São Paulo. E é verdade, São Paulo tem que ser vanguarda. Né? E... Então, tem alguns exemplos concretos, né? Que, ué, será que não puseram aqui? Bom, vai ver, está mais para frente, mas tem um aqui que eu lembro, que é, por exemplo, a frota de São Paulo não vai ser mais a diesel daqui a alguns anos, e até 2024, 20% da nossa frota já vai ser elétrica. E aí, paulatinamente, vão mudando. E nenhum concessionário de ônibus pode mudar seu ônibus hoje. Já está afinado isso em São Paulo, para um ônibus antigo. Todos já têm que mudar para combustível de sustentabilidade. Então, são ações que têm que ir acontecendo, porque não vai acontecer de uma vez só. Né? E isso tem feito que a gente tenha ganho reconhecimento na nossa imagem de São Paulo como uma cidade avançada. E, quando acontece isso, é muito bom, porque a gente passa a sediar eventos importantes que uma cidade que tivesse parada no tempo, do atraso, não ia sediar nada. Né? Então, São Paulo está on, a gente pode dizer. A gente está bem na fita. Né? E aí, não por mérito dessa gestão, mas por mérito de somatória de paulistanos empreendedores, nós temos 63% das empresas do Brasil estão aqui. Né? E o gerenciamento dos assuntos internacionais da nossa cidade tem um compromisso assim, muito grande também com o comércio exterior. E nós buscamos, a partir dos nossos contatos diplomáticos, atrair novos investimentos externos para projetos internacionalmente competitivos para a nossa cidade. E, a partir do século XXI, cresceu essa expressão, vocês que são da área de internacional, né? Diplomacia entre governos subnacionais. E essa diplomacia ela é recente, relativamente. E ela apareceu que é ela é desenvolvida entre municípios, né? É uma troca entre municípios que se ajudam nas experiências. E várias redes unindo grandes cidades foram criadas. Mas por que será que aconteceu uma coisa dessa, né? A resposta é porque a vida está se deslocando com velocidade muito grande, cada vez maior,
para os centros urbanos. As coisas acontecem nos grandes centros. E as cidades passaram, então, a ser os grandes focos, os grandes locais onde essas novas experiências estão acontecendo, né? Todas as grandes metrópoles do mundo ganharam exposição nos últimos anos, e as conexões das capitais com seus municípios vizinhos se ampliaram. Então, nós temos manchas populacionais, se você for ver lá de cima, que as manchas que eram assim já estão, elas fazem assim. Quer dizer, é um aumento de população que sai pequenininho de diferentes lugares e acaba indo para essas manchas populacionais, que são as cidades que só crescem. Com isso, ao mesmo tempo em que as metrópoles crescem na oferta de oportunidades para as pessoas, elas passam também a exibir novos problemas, né, causados pela concentração populacional. E, aos olhos do mundo, nós estamos dando contribuições de soluções para essa nova etapa do processo de crescimento das metrópoles. No campo da mobilidade urbana, a atual gestão deu um grande exemplo, né, que eu já falei, que é o exemplo da frota de ônibus, que 20% já tá movida a biogás, e que é um emissor próximo a zero, ainda não é zero, mas é próximo a zero de poluente, porque a maior parte das doenças respiratórias que nós temos em São Paulo, 62% vem de mobilidade, carros e ônibus. Então, carros é mais complicado, ônibus a prefeitura tem e vai fazer, já está planejando, já está fazendo, né? Tanto é que eu já falei que nenhum ônibus movido a combustível fóssil poderá circular pela cidade, além dos atuais. Os que estão lá estão indo e vão ser trocados, e, na medida que eles vão ser trocados, eles não podem mais ser trocados por combustível fóssil. E São Paulo é uma das maiores capitais verdes do mundo. Isso nós que somos paulistanos às vezes não sabemos, né? Mas nós somos. Quase metade do território da cidade é de áreas verdes, vocês sabiam? Toda a Zona Sul é uma APA, Área de Proteção Ambiental Antiga, foi feita na minha gestão, quando prefeita. Tem 3 tribos indígenas, se vocês nunca foram visitar, podem ir. Chama Parelheiros. E lá tem também um projeto grande, que já está desenvolvido, já pode ser apreciado e usado, de ecoturismo da cidade de São Paulo. Quando eu falo para as pessoas lá fora que São Paulo tem essa quase metade do território de área verde e tem 3 tribos indígenas intactas, né? As pessoas ficam surpresas, né? Mas tem outra coisa que surpreende. Sabe quantos parques São Paulo tem, parques municipais? 111. A gente geralmente conhece 3, geralmente, né? Que é o Ibirapuera, que todo mundo conhece, e os 2 mais perto da nossa casa, do caminho da gente. Mas tem 111, e esse ano nós vamos fazer mais 9. Então, o Ibirapuera está com uma revitalização enorme, né? E ele teve um processo bem sucedido de concessão. E somente a cooperação, a interação, a permanente discussão desses problemas pode levar de modo mais homogêneo as soluções encontradas por umas soluções já vividas por outros. A gente tem tido umas experiências legais disso. Por exemplo, uma cidade muito pequena, Praia, que, aliás, eu já não lembro bem onde é que ela fica, mas é no outro país. E eles pediram para nós se nós poderíamos auxiliar na questão de resíduo sólido. E nós mandamos uma equipe, né, da nossa prefeitura para lá, para ensinar alguns procedimentos que eles teriam condição, é um país bem atrás do Brasil, né, de poder aproveitar da experiência nossa, né? E, nos últimos anos, o Brasil viveu uma situação de isolamento diante do mundo, como eu repeti, né? E nossas autoridades tentaram alinhar o país a líderes e modelos pautados pela negação da globalização, pela interrupção do fluxo de conhecimento, praticamente sozinho. O Brasil ficou, né, não tendo muitas relações, e se tornou um par internacional. Da nossa parte, em São Paulo, nós jamais aceitamos o papel de não dialogar, de não cooperar e de não interagir. E todas as oportunidades que a gente teve de fazer vídeo, de pedir para o prefeito Ricardo Nunes gravar um vídeo internacional, que às vezes a gente tem que mandar para os congressos,
a gente fazia questão que ele colocasse que nós não tínhamos as mesmas posturas do governo nacional, que principalmente o que todos querem ouvir é a questão da Amazônia, né? Que o governo anterior era predador. Isso foi uma coisa muito, muito difícil. Está sendo difícil agora para tirar os garimpeiros ilegais, tudo, porque às vezes as pessoas falam, ah, esse garimpo ilegal, sabe o que eu fico pensando? Se o cara vai lá garimpar naquela situação, é porque ele já está ferrado de alguma forma, né? Porque não é uma situação tão boa. Então, você fala, vai lá e tira os garimpeiros ilegais. Eu acho que tem que tirar mesmo, porque eles estão deflorestando a nossa Amazônia. Mas tem que pensar alternativa de vida, gente. Né? Não é só tirar o cara. Você tira o cara, ele vai fazer o quê? Que a única coisa que ele foi fazer, que é perigosa, que é difícil, é ilegal, né? Até pouco tempo não era nem legal, nem ilegal, era ignorado, agora é ilegal. Né? Tem que dar outra alternativa de trabalho para poder fazer isso dar certo. Né? Mas a gente, o tempo todo, mesmo quando o Brasil tinha um presidente que até incentivava, né? Nós jamais aceitamos, São Paulo, o papel de não dialogar, de não cooperar, de não interagir. Mantivemos o nosso modelo de proximidade com todas as grandes cidades do mundo e praticamos sempre uma diplomacia que a brasileira do Itamaraty sempre foi a postura de agregar, construir e, se puder, fazer o diálogo e não partidarizar, né? A série de eventos internacionais que São Paulo passará a sediar a partir de agora e o próximo ano mostra que nós não nos acomodamos, foi entendido o nosso recado, né? E não nos acomodamos e nem nos submetemos a práticas negacionistas, provocativas e contraproducentes. Ao contrário, quanto mais observamos a diplomacia brasileira ser direcionada para isolacionismo, mais procuramos manter a locomotiva chamada Cidade de São Paulo nos trilhos de bom convívio internacional. Graças a Deus, a gente conseguiu fazer isso muito bem. E eu posso dizer para vocês, como experiência própria, a diferença que está agora é uma maravilha. Agora, São Paulo, como o Brasil, né, tem tapete vermelho para fazer as coisas, que tudo era muito difícil, implicavam muito até conseguir entender que São Paulo não era igual ao governo nacional. Né? Secretária, sua assessoria falou que a gente tem 5 minutos. Eu sei que eles são bravos comigo. Eles são terríveis, mas eu tenho que... Você fez bem, mas só tem uma página aqui. Então, eu torço para que vocês, quando estiverem na nossa atual posição, com a responsabilidade de conduzir São Paulo, fico muito contente que vocês vão todos para essa área, tão animados, estão aqui ouvindo coisas, né? Vão discutir com seus professores todos esses temas e que vão poder elaborar melhor tudo isso, né? Vocês estão vivendo num momento de transição do mundo, num momento extremamente difícil, com várias ameaças, inclusive nucleares, que a gente pensou que não ia ter mais, mas também a formação transversal de vocês em política, economia, sociologia, antropologia, cultura, é que torna essa profissão e a experiência que cada um está tendo nas suas aulas e nos seus diálogos com seus professores muito especial. E, pessoalmente, em nome da minha equipe, eu conto com vocês, sabe para quê? Para manter São Paulo na vanguarda. Porque hoje estou eu lá, amanhã vão estar vocês. Muito obrigada. Muito obrigada, secretária Marta Suplicy. É impressionante, né, a ampla visão que a senhora tem dos problemas da cidade, mas não ficar também, eu acho que é isso, a Secretaria de Relações Internacionais não fica fechada a cidade e conecta essa cidade com o mundo por meio de todos esses projetos aí, a virada, o projeto agora da Exposição Internacional da Consciência Negra no segundo semestre e tantos outros que foram colocados, né? Inclusive essa articulação para a cidade sediar também eventos internacionais importantes, como isso é importante para a cidade como um todo, para o Brasil.
Brasil, né, nos coloca ali de novo de volta no mapa internacional, algo que é fantástico para todos nós. A assessoria da secretária pode depois enviar para a gente o vídeo e a gente passa para os alunos por e-mail, passa ali para eles. Se vocês quiserem, pode vir alguém da minha equipe para discutir as ODS também. Perfeito, podemos agendar uma palestra e uma discussão, porque vale a pena dizer, a secretária está aqui hoje, né, numa ampla discussão que nós estamos estabelecendo aqui no curso de Relações Internacionais sobre a mulher agora, nesse mês de março, de reflexão, de discussão, de tantos problemas como ela mesma apontou. Semana passada nós tivemos a palestra da Heidi Virta, que é diretora de business da Finlândia, que falou sobre liderança e felicidade. Hoje, com a palestra da secretária Marta Suplicy, que tem uma trajetória inspiradora para todos nós, né, e que continua aí muito atuante em todas essas áreas. A gente vai ter ainda, nesse mês, também palestra. Nós falamos sobre mercado de trabalho, nós vamos ter palestra sobre processos de mestrado no exterior, com a egressa nossa, a Frida Arlon, terminou mestrado agora no Canadá, passou no doutorado na Holanda, e eu acho que é isso que a prefeita colocou para nós, né, sobre esses múltiplos mercados, múltiplas possibilidades aí de inserção da cidade e de trabalho, e a gente aqui como universidade também bem pensando isso para vocês, né? Quer dizer, ou seja, há um mercado de trabalho que é ali o das empresas, mas há também uma possibilidade acadêmica, que a gente sempre gosta de falar sobre isso com os alunos, porque sempre temos alunos ingressando no mestrado, seja aqui no Brasil ou fora do Brasil também, em programas, né? A maioria vai para um mercado mais amplo, mas também nesses outros. E chamo vocês, né? A gente está aí verificando essa possibilidade de parceria para ajudar na virada dos ODSs. E um projeto que a secretaria, né, tem aí todo o nosso apoio, como eu coloquei, a nossa faculdade, nós já temos aí todos os nossos projetos de extensão universitária atrelados a algum ODS. Então, será muito bom a gente estabelecer aí novas parcerias, né? Agradecer a presença da secretária Marta Suplicy aqui hoje, agradecer a presença do nosso diretor Fernando Leme, agradecer a presença da Mariana Thiele, representando o escritório do Itamaraty em São Paulo, em um dos múltiplos projetos, tanto nosso como da secretaria, né? Então, são redes, são parcerias aí que são estabelecidas o tempo todo. E agradeço a presença dos nossos alunos e alunas, dos cursos os mais diversos. Faço questão de nomear alguns deles, né? Aqueles que colocaram aqui para a gente quais são os cursos. Então, alunos, é claro, de Direito e Relações Internacionais e Comércio Exterior, mas também alunos de Gestão Comercial, alunos de Gestão Ambiental, né? A secretária Marta Suplicy colocou tantos pontos ligados à gestão ambiental, enfermagem, RH, marketing, ciências contábeis, alunos de biomedicina, bem-vindos também, segurança da informação e outros cursos mais. E eu estou vendo os alunos querendo aqui tirar fotos da secretária. Muito bem, isso mesmo, gente, né? A gente tem que postar nas redes sociais esse momento único, não é verdade? Afinal de contas, a gente está aqui com uma das maiores lideranças, eu não digo da nossa cidade, eu digo do Brasil, não é? Que tem defendido internacionalmente a nossa cidade. Então, aproveitem, e eu queria até, primeiro, uma salva de palmas para a secretária Marta Suplicy. Obrigado. Não é? Pela vida dedicada a todas essas transformações, não é? E no âmbito pessoal das mulheres, nesse âmbito administrativo, no governo, em todas as instâncias do governo, impressionante. E aí eu pensei, para a gente fazer um encerramento, tinha conversado com a assessoria dela, eles disseram que sim, da gente tentar fazer aqui, vocês irem um pouquinho mais para frente, e a gente faz uma grande selfie coletiva com a secretária aqui. Só indo aqui, ou a gente se posiciona e a gente faz uma selfie aqui com vocês. Tudo bem, gente? Lá? Vamos lá? Sim. Eles querem individual. Individual não dá com todo mundo, gente.
Mas alguns, né? Vamos aqui na frente. Na frente.